Uma das missões da universidade é, cada vez mais, se aproximar da comunidade em geral, compartilhando com ela os mais diversos conhecimentos. Com esse objetivo, ao longo de 2014, um grupo de professores e estudantes desenvolveu oficinas em escolas da rede pública. Nós começamos um projeto com essas atividades nas escolas faz 2 anos. Nós começamos primeiramente numa escola Anne Frank e este ano nós começamos a atuar em outra escola de ensino público, que é uma escola municipal, que fica na Mário Quintana. Eu li, me interessei, achei bem relevante levá-la para a minha escola, para eles terem essa oportunidade também de conhecer como é que é um trabalho de uma cientista, fazer toda essa integração com o trabalho do professor Bruno também, que ela me relatou como é que funcionava. Então foi muito legal isso que aconteceu. Para mim a formação é muito importante, até porque eu venho com um histórico de trabalho com essa faixa etária, com esse tipo de trabalho. E poder levar esse conhecimento para as crianças, até em escolas de periferia, que às vezes não tem um incentivo maior, é muito gratificante e é muito importante para o crescimento deles e muito mais para o meu crescimento também, para poder visualizar e vivenciar essa realidade, podendo também levar esse conhecimento para eles. A professora propôs essa atividade para a gente ir até as escolas e realizar, então, uma atividade que integrasse a odontologia com a bioquímica e levasse, então, maior conhecimento sobre a higiene bucal para as crianças. Elas estiveram lá conosco e fizeram uma apresentação para as crianças, falando da importância da higiene bucal. Nós levamos escovinhas de dentes para as crianças, elas ensinaram como é que se escova os dentes. Elas levaram uma boca, tentando mostrar, fazer uma prática com as crianças e ver assim, o quanto as crianças se interessam para aquele assunto. Foi um desafio bem grande, porque eu nunca tinha tido essa experiência antes, então foi uma oportunidade muito legal de poder trabalhar com a escola, né? E realmente, acho que a maior dificuldade foi a agitação e a falta de experiência, talvez, minha, de conseguir falar com o grupo. Foi muito importante, porque a gente está na faculdade, a gente acha que só vai conseguir ficar no ambiente clínico, né? Então, sair e fazer um projeto de extensão é bastante importante para a gente cuidar das crianças desde pequena e formar nelas adultos que vão ter uma saúde bucal boa. Eu vejo assim, ó, eles conseguem ter um entendimento maior dos conteúdos que são trabalhados na sala de aula, eles conseguem vivenciar isso de modo mais concreto, através das atividades físicas, assim. Então, eu vejo que eles ficam mais espontâneos, mais criativos, mais interessados, mais motivados. E essa atividade física fez com que eles, além de eles aprenderem mais, eles respeitam mais o conhecimento dos colegas, eles contam para os pais. Então, foi muito motivante esse trabalho para mim e para os alunos. Com o intuito de mostrar a importância da água para o organismo humano, a professora Ângela Wise também realizou oficinas na Escola Estadual Anne Frank. Esse tipo de atividade contribui para a formação dos estudantes de educação básica e desafia os estudantes da universidade. Eu tive um grande crescimento não só didático, não só acadêmico, quanto também pessoal, porque tu passa a lidar com crianças que da escola pública muitas vezes nenhuma teve contato com o laboratório, não, na questão da educação. A escola também nos deu muito apoio nesse projeto. Então eu sugeri a eles que nós fizéssemos algum trabalho relacionado algumas oficinas nas escolas, tentando estimular o gosto pela ciência. Conversei com a diretora da escola Anne Frank e lá então nós começamos o início do projeto com as crianças de quarto ano. E lá existe um laboratório, então nós utilizamos esse laboratório, nós levamos material aqui da universidade, como jalecos, óculos, e as crianças então realizam experimentação. Bom, a gente vai falar então sobre a água e sua importância. Vamos abordar as questões como a água funciona, para que ela serve, o que é a água, o que compõe a água como fonte de vida, e tentar depois mostrar no laboratório a questão da filtração da água pelo solo. E também trouxemos uma música, que é uma música popular que nós modificamos, e para que eles pudessem entender sobre o assunto. Eles demonstram mais interesse em pesquisas relacionadas às ciências, à saúde, à alimentação. Um dia que a gente fez uma experiência bem legal, que era dos moléculas que se juntam, foi legal.
Em vez de a gente aprender lá, que tem prova, coisa e tal, a gente aprende assim na boa. É, tem vídeo ensinando, não é, a gente tem que ficar sentado esperando o professor explicar como é no dia a dia de aula. E a gente aprendeu como formam as moléculas, que é sobre o pai e a mãe, as características do filho. Ah, bem legal fazer os negócios com eles, porque tu se diverte e, no mesmo tempo, tu aprende.